santuário, o santuário de Jesus, amém. O santuário de Ana Pai, muito amado, Conceição, e aqui queremos louvar a Maria e acolher a sua bênção e a sua proteção. Solta que a tua voz, o qual é muito especial, aqueles e aqueles que nos seguem através da data de nascença. E dentre estes, os mais próximos, os mais jovens, os mais sozinhos, que a Senhora a todos seja de consolação e de conforto. Então, para que sejamos capazes de louvar Maria como seu privilégio e verdade de Conceição, reconheçamos.
preparaste para a vossa vida uma vida de namorada. E a minha atenção aos velhos futuros da morte de Cristo, a preservaste para toda a mais. Concedente, que eu estava, a graça de chegarmos purificados junto de vós. Por nosso Deus Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, não me dá o Espírito. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido da árvore, o Senhor Deus chamou-o e disse-lhe: onde estás? E ele respondeu: ouvi o rumor dos vossos passos no jardim, e como estava morto, tive medo e escondi-me. Disse Deus: quem te deu a conhecer que estavas junto? Terias tu comido dessa árvore, da qual te proibia comer? Adão respondeu: a mulher que me deste por companheira deu-me o fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: que fizeste? E a mulher respondeu: a serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e entre todos os animais selvagens. Hás de festejar a comida do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei a inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta te esmagará a cabeça e tu a atingirás com o calcanhar. O homem deu à mulher o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os deuses. Palavra do Senhor.
Bendito seja Deus, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto dos céus nos abençoou com toda a espécie de bênçãos espirituais. Deus nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Deus nos castigou, conforme a providência da sua vontade, para que sejamos os filhos de Deus, Jesus Cristo, para o louvor da sua glória e da graça que derramou sobre nós o seu amado Filho. Em Cristo, fomos constituídos herdeiros para saber por termos sido predestinados segundo os desígnios daquele que tudo realiza conforme a decisão da sua vontade, para sermos o hino do louvor da sua glória, nós que desde o começo esperávamos em Cristo. Palavra. Se eu não conheço o homem, o anjo respondeu:
o Espírito Santo virá sobre ti e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o Santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parente Isabel concebeu também um filho na sua velhice. E este é o sexto mês daquela a quem chamava Isabel. Porque a Deus nada lhe é impossível. Maria disse então: eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Esta espiritualidade que está a partir da palavra.
palavra, faz com que nos encontremos com os outros, de modo que quando saímos de nós para divulgar os problemas do próximo, vamos esquecendo daquilo que nos preocupa e adquirimos um treino. Faz com que quando as dificuldades batem à nossa porta, sejamos capazes de ultrapassar com facilidade. O amor é sempre um jogo. Quando vamos, percebemos. O amor liberta e liberta-nos. Celebramos a festa. Sabemos que neste contexto não podemos privilegiar agora os contactos físicos. Temos, porém, muitos outros modos de fazer. O encontro com os outros concretiza esta espiritualidade do encontro do futuro Papa ao Papa Francisco. E então, caríssimos irmãos, caríssimos irmãs, convidos pela espiritualidade, somos convidados a conversar mais com os amigos, profumar, mandar mensagens, solicitar partilha da experiência de vida. Na vida cristã, não podemos permitir que ninguém se sentisse sozinho. Mas nós sabemos que há muitas pessoas em situação de isolamento e solidão. Podemos não ter muita intimidade com elas, mas elas precisam e merecem um telefonema ou uma mensagem de alento. Aqui no Santuário da Mãe, ousaria provocar os jovens para que, servindo-se dos meios técnicos, procurassem entrar na solidão das pessoas, particularmente dos idosos. Assim, portanto, sou capaz de pedir esses mesmos idosos e ofereçam pensamentos cheios da sabedoria da sua própria. Caríssimos irmãos e irmãs, celebramos a festa da Imaculada Conceição. Com ela, queremos ver Maria, interiormente vazia de intenções pessoais, para ser glorificada por Cristo que iria oferecer ao mundo. Este coração cheio de Cristo é empurrou-a para ir ao encontro daquele necessitado. Filho, correndo apressadamente para servir a sua prima Isabel. Hoje, com certeza, cria outros meios e não despertaria nenhum. Não poderá ser este modo de celebrar e viver esta festa Imaculada no modo original? Cheios de Deus, como a Imaculada Conceição, sabemos que Ele nos quer próximos de quem precisa. Não teremos muitas pessoas amigas, talvez familiares próximos, que há muito tempo não sabemos nada da sua vida? A espiritualidade cristã a viver em tempo de pandemia deverá, por isso, levar-nos a pensar também nos pobres e desfavorecidos. Gostaria de deixar uma sugestão, sempre nesta casa da Mãe do Céu. Podemos não ser ricos, temos sempre possibilidade de dar algo que temos. Creio que as famílias poderiam adotar outras famílias mais pobres. Isto estabelecer-se-ia uma relação de conhecimento da realidade familiar. Nunca por curiosidade, mas na certeza de uma solicitude fraterna que irá intuir quais são as suas verdadeiras necessidades. Nos casos será dinheiro, noutros géneros alimentares, noutros rendas e medicamentos a pagar, noutros bastarão algumas palavras ditas com muito amor e sem pressa. Com esta adoção de uma família, estabeleceria uma rede de caridade da terra, talvez do anonimato, que mostrará a qualidade da nossa fé. Com ela, também as crianças aprenderiam a ser menos egoístas e a gostar de ajudar quem necessita. Estou a imaginar a comunhão que existia entre a família de Maria e de Isabel, como deveria ser algo encantador. A Igreja hoje também seria mais evangélica se as famílias fossem santuários de amor vivido e oferecido. Neste tempo de caminhada para o Natal, pensando nos outros, também teremos que pensar nas necessidades da Igreja. Nesta nossa Eucaristia, a Conferência de Nossa Senhora do Sabeiro irá agradecer alguns dos méritos. Aqui no santuário e nas nossas paróquias, irmãos e irmãs, temos também sempre a necessidade que nós cristãos pensemos na Igreja e a consideremos sua. Comecei por dizer que a pandemia de
deveria quebrar como filhos a experiência de espírito habitado. Se bem possamos sermos enfrentados ou condicionados por confinamento, nos ajudarão a ter a coragem necessária. Precisamos de encher os nossos dias com estas sinais espiritual. Como crentes, confiemos em Deus. Devemos louvá-lo nas horas de alegria, adorá-lo nas horas de satisfação, procurar nos momentos difíceis, confiar nele em todas as situações dolorosas e de sofrimento, dar graça sempre e por tudo. Por muito complicadas que sejam as dificuldades, nunca nos poderão levar ao desespero. Mas, caríssimos irmãos e caríssimas irmãs, regressemos de outro caminho. Maria é mãe da Igreja e, por isso, nossa mãe. Isso nos recordou o Papa Francisco quando esteve em Fátima. Temos mãe, gritou ele. Esta certeza terá de nos acompanhar e nós, os leigos, para além dos cuidados sanitários e de solidariedade, teremos de acreditar na força do alto. Ao nosso lado está Maria como mãe. Outrora, invocar, rezava-se, invocando a proteção de Deus. Creio não ser ultrapassado e fora de moda, se afirmo que precisamos de rezar mais por esta intenção. Recordo só lá com meus mares, por ocasião de uma peste que a sua cidade de Braga colocou um cruzeiro no Parque de São João da Ponte para recordar o dever de oração e agradecer a proteção divina. Recordo também o gesto do Papa Francisco por ocasião da Páscoa na Deusa Urbe e Adorno, quis ficar sozinho, sem ninguém, diante da cruz medieval que tinha sido levada em procissão durante a festa de 1522, assim como também ao lado do ícone de Maria Salvos Pópio Romano, Maria Saúde do Povo Romano. O Papa quis colocar-se naquele domingo de Páscoa em momento de confinamento total, diante destas duas imagens, Cristo crucificado e Maria, saúde. É esta a atitude que todos nós teremos de imitar. Como nos lembrarmos de momentos tão altos, de casas e festas, somos verdadeiramente filhos adotivos, amados pelo Pai. E segundo o Evangelho, também que ouvimos, sabemos que nada é impossível a Deus. Em todos os momentos, e este pandemia não será exceção, teremos de reconhecer a onipotência de Deus que não abandona os seus filhos. Por isso, caríssimos irmãos, diante da Senhora de Sameiro, em batalha da Conceição, lembremos e sejamos capazes de assumir o compromisso. Precisamos de rezar mais. Confiemos à Senhora de Sameiro, todos os habitantes da nossa arquidiocese, que ela nos proteja dos vírus e conceda saúde àqueles que estão ou serão infectados. Maria é a nossa mãe. Irmãos e irmãs, podemos confiar. Entreguemos-nos a ela. Três personagens que escrevem ouvem os seus nomes na história desta casa. Vou chamá-los, vou ter o Senhor Bispo ao fim do altar, e vão sendo então restituídos hoje, irmãos honorários da Conferência de Nossa Senhora do Sábado. Primeiro ao Senhor Joaquim Rodrigues, durante mais de 60 anos que trabalhou nesta casa, mais conhecido por Senhor Joaquim. Não pode cá estar hoje por motivos de saúde, basta apresentar-nos seus critérios para os teus. O primeiro favor do Junto Sr. Arcebispo para ser então instituído como irmão honorário da Confraria do Santo. Agradecemos por mais de 100 décadas de serviço a esta Basílica, a este Santuário, toda uma vida dedicada à Mãe do Santo.
apresentar para poder ajudar os seus, não que Deus está a fazer isso para nós. Segundo irmão, agraciado ao mundo com o estatuto de irmão moral, José Correia de Campos, em Lajó, a lugar de Amparo, foi com o sumo de Senado e muitas outras promessas à confraria do Samei. Vemos de imenso, aqui estes versos de atividade e que também refere à nossa história, o irmão Correia, José Correia de Campos. É mais uma consciência. Chega a mão de lá, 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 a mão de
oremos por intercessão. Thank you.
dignidade para guardar a concepção da Virgem Santa Maria. E assim como acreditamos que por vossa graça ela foi exempta de toda a mancha, sejamos nós que sua intercessão livre de toda a vida. Nosso Deus Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, no unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor e ao Senhor Pedro. Senhor Pai Santo, Deus eterno e homem querido, é verdadeiro nosso poder e a nossa salvação. Dá-nos graças sempre em toda a parte, louvar-nos, bendizer-nos e glorificar-nos. Na Imaculada Conceição da Virgem Santa Maria, vós a preservaste toda a mais do pecado original, para que, enriquecida por uma plenitude da vossa graça, fosse a digna mãe do vosso Filho. Nela deste início à Santa Igreja, esposa de Cristo, sem mais e sem dúvida, resplandecendo com beleza e santidade. Dela, Virgem Puríssima, deveria nascer o vosso Filho, por lei dos feitos que irão pecar por mim. Vós destinaste acima de todas as criaturas, a fim de ser para o vosso povo advogado da graça e com Deus de santidade. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos com alegria a vossa glória, cantando a uma só voz.
De igual modo, fundacei uma honrada e fica de graça dele aos seus discípulos e dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será tomado por vós e por todos para o remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Santa Catarina, na sua Imaculada Conceição. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Todos os nossos trabalhadores da confraria que ainda não integraram a confraria vão passar a integrar a partir de hoje. Eles são nossa família em tudo, não apenas na nossa obra. Portanto, também os acolhemos com especial apoio. Convidava sempre um instantinho. O Sr. Reitor do Santuário irá chamá-lo de novo. Peço ao Sr. Bispo, por favor, descer até a escada de acesso aqui à Capela Mor. Iremos então chamar os irmãos que são hoje admitidos à confraria. Carlos Manuel Correia de Moura. Celeste da Conceição, São Magalhães Vieira. César Guilherme Soares Costinha. Elizabeth Maria da Silva, Estralha Pimenta. Jorge de Souza Palmeiro. José Fernando Faria Fernandes. José Joaquim Gomes de Oliveira. Ludovina Lopes de Souza. Luzia Maria Rodrigues Barbosa. Manuel Almeida Talinhos. Maria da Conceição Simões Moraes. Maria de Fátima Torres de Campos. Maria do Céu Ameixinha de Abreu. Maria do Saveiro Gonçalves Fintas Rodrigues. Maria Olinda Pereira Costa. Mariana de Monzo Pinho. Orlando Miguel da Costa Rodrigues. Rosa Maria Andrade Silva. Silvia Maria Rodrigues Duque. Com Cristo, com
e com Cristo mudassem o sentido e a solução para os nossos problemas. O Senhor que esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Deus Todo-Poderoso, que a sua menina providência aproveita o seu filho nascido da Virgem Santa Maria, e saudar o género humano, se digna em enriquecer-vos com a sua bênção. Amém. Deus vos faça sentir sempre em toda a parte a proteção da Virgem Santíssima, pela qual recebeste o autor da vida. Amém. A todos vós que hoje sobre mim estás a orar digna e fervorosamente, a solidariedade da minha namorada Virgem Maria, Deus vos conceda a alegria espiritual e a confiança interna. Também somos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E em paz, que o Senhor vos